Oi, boa noite! Tudo bem? Agora são 20 horas no horário de Brasília e vamos começar a live, tá? Daqui do canal da Rap Day, hoje sobre uma aula um pouco mais avançada do que o normal, tá bom? É uma aula toda teórica, mas é a base da decoração, é a aula de princípios e elementos de design, tá bom? Bom, eu vou, é, enquanto aqui estou com vocês, eu vou ficar olhando aqui no computador também é, porque está tudo aqui o um material para a aula de hoje, né? É uma aula até longa, mas eu vou te explicar mais ou menos como é que vai ser, tá? Oi, pessoal, todo mundo que chegou aí, né? Bom, é, principalmente, assim, quem sou? Meu nome é Eduardo Seite, eu sou dono do SBDE, que é uma escola de decoração com balões. Também trabalho é, para a Rap Day, né? Tanto para cursos, para algumas decorações, nas feiras e principalmente no Seminário Ouro, tá? Né? Que vai acontecer agora em janeiro de 2021. Esse vídeo é destinado para mães, não para decorador. Apesar que esse assunto de hoje tá, ele é interessante para os dois, tanto para o decorador como para as mães. Então, porque ela tem é, uma base é, que não é só na, na decoração com balões, mas é, os floristas, os arquitetos, design de interiores, tá, todo mundo que lida com um pouco de arte né, tem no currículo essa aula. E nos balões são poucas, poucos momentos em que essa aula é dada, tá? Eu adoro essa aula, tá? Eu dou aula essa aula há muito tempo, inclusive no meu curso aqui na cidade de São Paulo, tá? Então nós vamos falar de elemento de design, princípio de design, um pouquinho de ponto focal e área focal, tá? Eu vou dar, eu vou entrar daqui a pouco é, numa apresentação que eu montei para vocês, especificamente para vocês, tá? a é, da toda a teoria eu vou falar sobre da teoria aí depois quando acabar a teoria tá eu vou tirar um, vou dar um tempo para tirar umas dúvidas e aí nós vamos começar a pegar é, algumas fotos é, de decorações feito por mim ou é, ou nas, nos cursos e seminários da Happy Day e nós vamos usar essa teoria em cima das decorações de balões tá bom bom é, eu vou começar aqui então mais um pouquinho e se eu aqui, olha, nós vamos começar aqui com uma teoria, tá? então é, eu, é um pouquinho complicado para mim, né? mas atenção, eu vou sumir e aparecer aqui no cantinho, ó, opa, aqui, isso, eu tô aqui no cantinho, tá? e agora eu vou poder mostrar para vocês, é, eu já nem sei o que está passando aí, mas vai aparecer a introdução aos princípios e elementos design, tá? é uma apresentação, né, que eu vou começar aqui falando o que são os princípios e elementos design, tá? Aqui tem um texto meu teórico, que é, avalia a impressão estética da composição de design. Tá? E aqui mais, o design é a organização de materiais para fins específicos, utilizando o vocabulário para aplicar nas decorações de balões. Bom, resumindo, tá? Tudo isso meio é complicado. É uma forma de a gente se comunicar, usar uns termos técnicos para que a gente e que esses termos técnicos já simbolizam alguma coisa em relação à decoração com de balões e em relação à arte. Então, ao invés de a gente falar assim, esse que vai ficar flu-flu, você pode falar assim que, ó, que a harmonia está é, bem composta porque tem bastante ritmo e linha. Tá? Então, é um, um jeito mais é, chique de poder conversar entre nós, os decoradores. Tá? Olha, é, a Margot está aqui do meu lado, está vendo as perguntas de vocês, ela vai me interferir quando precisar. Tá? Eu, eu vou tentar seguir toda essa teoria tá? e depois a gente, eu dou um espaço para uma dúvida e nós vamos começar a ver fotos. Tá? de decoração. Também utilizar decorações de interiores, arte floral, etc. Tá? Pessoal, é assim, o ponto focal, né? ela não está dentro do, da teoria de princípio do element design, mas é, um, é um, uma definição muito importante. O ponto focal é o ponto de interesse que está dentro da decoração. Então, se você olhar uma decoração, você vai é, ter um lugar dessa decoração que é o ponto de interesse, a primeira coisa que você enxerga esse nós chamamos de ponto focal. Então às vezes o ponto focal não é balão, tá? Às vezes o ponto focal é um carro e a gente coloca balão ali. Então o balão não é ponto focal nesse caso, tá? Então é, é, a gente tem uma aplicação, vamos entender como é que se aplica toda essa teoria em cima de um ponto focal. Existe a área focal, né? É quando a gente tem mais de um ponto focal. Por exemplo, um quadro, quando você olhar, às vezes ele tem duas coisas que você chama atenção, tá? Então, ela é chamada de área focal. Elemento design. São os componentes interpretativos usados a critério do profissional para a criação de estilos variados. Espera é, aí um pouquinho, pessoal. É... Pessoal, eu, eu cometi um erro. Eu peguei a, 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 o errado. A apresentação errada. Se vocês permitirem, eu vou consertar isso, tá, pessoal? Eu peço mil perdões, porque o que eu preparei para vocês... É muito melhor que esse, tá? Então deixa eu voltar aqui de novo. Olha, eu vou voltar aqui de novo. Tá? Eu vou é, apagar aqui algumas coisas. Tá? E eu vou é, mostrar, preparar aqui para vocês o que é realmente que vai é apresentar aqui. Tá? Então tá aqui. É só um minutinho, pessoal. Nossa, que vergonha. Mais um foro que eu dou aqui tá mais um fora então sendo design é, eu acho que é esse aqui só um minutinho ah agora sim agora sim <laughs> ai que vergonha gente tá bom olha aqui eu, tô, eu voltei de novo tá então eu vou chegar até onde eu parei opa vou voltar até onde eu parei e aí eu posso continuar Tá? até aqui é igual tá? aqui começa aqui, olha só, isso aqui né, é o um mito da caverna de Platão mas não tinha no outro ali isso aqui é uma, são coisas novas que eu coloquei tá? o, o, o Platão escreveu um livro que é a República de Platão que, conversa, que tem uma conversa entre Sócrates e mais um cara que eu não lembro o nome do outro grego mas ele conta o mito da caverna tá? nesse mito da caverna ele fala das coisas que, na verdade, tinha um escravo que ficava dentro da caverna ele conseguia ver as sombras né, do que as pessoas faziam, mas ele nunca conseguia, os escravos nunca conseguiam ver a realidade, só via as sombras. Ele achava que todo mundo era só as sombras. Então, o que, que eu, ele vai tirar daqui? O, ele, o, o Sócrates falou que existe o um mundo das coisas sensíveis e o um mundo das ideias. O mundo das coisas sensíveis é a sombra que aquele escravo, estão tão né, estão enxergando. E o mundo das ideias é o que está lá fora, tá? que é a realidade. Tá? Então, aqui eu fiz uma associação, o elemento de design é as coisas que a gente consegue enxergar, sentir. Tá? E os princípios de design são coisas que vão na ideia, Ou seja, a gente tem que imaginar, interpretar o que a gente está enxergando. Tá bom? Então vamos lá: o ponto focal eu já falei, área focal eu já falei, e vamos começar com o elemento de design. Tá? Então são os componentes interpretativos, usaram o critério profissional, não, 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 tá? Na verdade, pessoal, e aqui é o, é o termo teórico, esse vídeo está gravado, vocês podem ler, mas na, na, resumindo, nós vamos falar de forma, linha, espaço, textura e cor. Tá? Tem mais elementos de design, mas esses são os mais fortes e os mais é, que tem a ver com o balão, que, nos, que influencia mais. tá? E dentre de, de esses cinco, a cor é o mais importante. É assim, tipo assim, se tiver 100% cada um tiver uma porcentagem, a cor é 50%, tá? Então, ela é muito importante. Então, vamos começar a falar da forma, né? É, é, é o formato do que a gente vai fazer. E a gente enxerga isso, tá? ela Então, então três, três eixos, altura, largura e comprimento. E ela pode ser redonda, pode ser triangular, pode ser oblongo, Pode ser quadrada pode ser no formato do símbolo do São Paulo futebol Clube meu grande time então pode ser qualquer formato tá então vamos falar da redonda na redonda eles vão convergir para um eixo então uma peça vocês vão pensar assim, uma topiaria de balão é uma, é uma peça perfeita para ser uma peça redonda mas não é só essa peça às vezes o conjunto vai dar ideia de redondo Triangular é um normalmente feito por uma face só né? Opa, desculpa, deixa eu voltar aqui. Mas na decoração com balões, às vezes a gente usa os dois lados, tá? O oblonga é o formato do pão de queijo, tá? Parece um pão de queijo, né? Mas é um formato muito bacana porque ela é, ela deixa mais larga e mais baixa, tá? Então, para balão, num, num caso com o um centro de mesa que tem regra da altura, né? Ele fica perfeito, tá? Então, são formatos é, que nós vamos definir. O segundo elemento de design, que é daquele, o, o mundo do, do mundo sensível, né? é a linha. Tá? A linha constitui uma estrutura básica de cada design, criando um caminho visual a ser seguido. Ele faz com que a gente, nosso olho siga essa linha. E as linhas têm nome. Então, algumas linhas delas são mais conhecidas. São, por exemplo, a linha crescente. Ela parece aqui uma lua crescente. Tá? Tem muita coisa de balão que dá para fazer com isso. A banana tem linha crescente. né? Ela dá ideia para uma pessoa, uma decoração, pra, se eu quiser transmitir uma informação que a pessoa está desenvolvendo, está crescendo, está enriquecendo, a linha crescente, por exemplo, pode ser bem legal. Tá? É uma porção de um ciclo, um semiciclo. Tá? Bom, vamos lá para a próxima linha: curva de Rogers. Rogers <coughs> era um, um artista que falava que a linha da beleza é a letra S. Portanto, a salsicha mais bonita é da Sadia. Então, se você conseguir, em vez de usar uma linha reta, trans, criar um movimento com o um formato de um S, ele vai dar uma ideia de beleza. Então, quando uma, um evento ou uma transmissão de informação que você quer que ela seja bela, né, que queira transmitir uma coisa bela, procure usar né, um formato a linha S, que não é exatamente um S, tá? são um duas curvas, tá bom? Vamos falar de espaço. É a área tridimensional definida pela estrutura do design. Ela tem dois tipos. Espaço positivo e espaço negativo. Resumindo, o que é espaço positivo? Espaço positivo é quando tem alguma coisa. Tá? Você está lá com, com uma peça e você enxerga o balão, é o um espaço positivo. Agora, se você faz um, uma peça e tem um buraco tá? no meio dessa peça, né? por exemplo, um coração vazado, então tem um espaço aqui no meio. Esse espaço é o espaço negativo, tá? Pessoal, apesar de isso parecer uma coisa bem simples demais, ele tem muita importância na hora de você quiser, é, querer transmitir uma informação dentro do seu projeto de design, tá? Próxima, textura. Pessoal, textura tem a ver com a superfície. Ela pode ser lisa, brilhante, rugosa, né, aveludada, tá? No caso dos balões nós temos hoje dois tipos é, bem distintos de textura. Tem a textura do látex, que é o que a Rapidê fabrica, né? A Happy Day só fabrica balões de látex. E tem a textura dos outros balões, que são metalizados, do fólio microfólio. Tem o do, de plástico, tem o de silicone, que, que tem uma textura mais lisa, uma textura mais brilhante, uma textura mais plástica, tá? E, mas isso não quer dizer que quando a gente fala de textura, vai falar só de textura dos balões. A gente também fala da textura de outros materiais que a gente pode misturar com os balões e que dá uma boa composição. Bom? Cores. Aquele brincadeira eu coloquei é, camisinha, meu Deus do céu. Bom, eu tinha esquecido que tinha posto isso, mas é colorida, né? Muito bacana, né? Eu não usaria nenhum. Mas é, a, a cor é o elemento mais importante é o reflexo da luz né, que incide sobre o objeto e reflete para nossos olhos tá? então é, é um elemento visual de maior efeito transmitindo energia criando sensações então é a cor é o elemento design que você é, deveria conhecer mais tá então nós temos a harmonia das coisas. olha tem uma coisa uma discussão hoje que eu vejo muito nas redes sociais é, que fala da, de uma mistura de uma cor com a outra e tal, é, não é isso. Não é isso que é no elemento Design, tá? Element Design não é ou as combinações que você gosta. Tem um livro chamado é, Color Harmony, é, de um japonês, que escreveu esse livro na, na Inglaterra, na época foi um, um best-seller. Eu tenho esse livro, devia até trazer aqui. Você lembra desse livro, amor? Daquela pasta? Você tem como trazer para mim, se você achar, é amargou, coitada. Ela vai buscar as coisas aqui que não preparo e ela tem que ir correndo aqui. É a contra-regra, tá? Esse livro tem várias combinações de cores, mas não é, é que simboliza o um sentimento. Então, tem cores para sentir o que é calor, que dá esse sentimento de quente, que dá esse sentimento de feminino, que dá sentimento de alguma coisa excitante, tá? Mas o que nós vamos ver aqui na cor no Element Design são as harmonias de cores. Que nome se dá para as harmonias de cores e não é a palavra especificamente de uma cor. Tá? Então vamos conhecer aqui. Ó. Primeiro nós temos que conhecer a roda de cores. Essa roda de cores é, é o que a gente conheceu onde o, o, o centro né, é a somatória de todas as cores. Então é branco. Fora... Se for distanciando da roda de cores, é a ausência das cores, é o preto. Tá? Então, o preto e o branco não são cores, são chamados acromáticos, né? porque um é a soma de todas e, é o, e o outro, no caso do preto, é a ausência de cores. Tá? Olha, a Margot trouxe aqui. Olha, esse aqui é o Color Harmony, tá? é de um, de um cara chamado. É, deixa eu ver o nome dele. Hideaki que tá? Olha aqui, olha que ele tem aqui. Ó. Ele, ele mostra uma combinação de cor aqui. Ó. É, eu vou voltar aqui. Eu não, eu vou deixar aqui. Eu acho que dá pra vocês verem aqui. Olha só, deixa eu ver aqui. As combinações que eu vou mostrar aqui pra vocês. Ah. Ó, aqui ó. Aqui tem uma combinação de cores só, tem várias combinações de cores, tá? Que a ideia é de combinações que dá ideia de conotação de feminino, tá? Vamos ver aqui, ó. Esse aqui dá ideia de jovem, tá? Aqui eu tenho de... Que dá ideia de frio, tá? Esse aqui... está fácil, né, pessoal? É a combinação de quente. Depois que eu não for ampliar a tela... Eu vou mostrar para vocês. Então, aqui atende a natureza, as combinações que simbolizam a natureza. Isso aqui são pantones e nós temos as cores dos balões de látex para isso. Olha quantas combinações tem aqui, gente. Tem combinação para caramba. Né? É, o livro foi baseado, é, esse, esse curso foi baseado nesse livro, é, que é o Manual Profissional de Design Floral, que é um livro editado para OASIS. Ou Oasis né? É, encontrei por aí por R$ 80,00 em algumas lojas específicas para flores E ela mostra é, a, toda a teoria e foi onde eu baseei esse curso tá? Bom, vamos lá, não adiantar Nessa roda de cores tem três cores aí no meio triangular Que são as cores primárias essa, A combinação das cores primárias dá essa outra linha que é as cores secundárias Então a primária azul, amarelo e vermelho dessas cores o azul com amarelo dá o verde o azul com vermelho dá o roxo e o, o, o vermelho com amarelo dá o laranja que são as cores secundárias tá as cores primárias secundárias é, e terciárias intermediárias que são as misturas de outras cores tá bom então são essas as cor, combinação as cores que nós vamos usar na teoria de é, elemento design então nós temos uma matiz que define pela intensidade total de uma cor, por exemplo o azul. Tá? Só que tem um azul, né? e aí nós colocamos um valor em cima dele. Então essa cor a gente mistura o azul com o branco, cinza ou preto, e a gente consegue uma outra tonalidade, mas a matiz é azul para todos eles. Por quê? tanto o branco, o cinza quanto o preto são as cores acromáticas. Sabe que para florista tem mais uma cor acromática? Tá, você sabe qual que é? É o verde. Tá? Então, para os floristas, tá, o, o Corinthians não existe, porque é branco e preto é acromático, né? Santos não existe, porque é branco e preto também não existe. No, o, o Palmeiras, branco e verde, também é cromático, só para florista. Mas o São Paulo Futebol Clube, que tem preto e branco e vermelho, tá? aí sim ela existe. Tá bom? bom, vamos dar um exemplo aqui. Vou pegar um matiz Rosio juntando com branco vai dar rosa claro se eu misturar com cinza vai dar um rosa médio tá? se eu misturar com preto dá um pink tá bom mas todos têm um matiz rosa tá na composição trabalho possível combinação de cores através de um critério né a harmonia das cores é esse que é importante para nós nesse caso tá então existe a harmonia monocromática onde tem uma matiz Misturaram com vários valores, criando várias tonalidades de uma mesma matiz. Tá? Então, olha aqui o disco aqui, que apareceu. Ela pegou uma faixa, por exemplo, do azul. Então <laughs> eu posso pegar o branco, o azul bebê, o azul claro, o azul royal, o azul escuro, o azul é, marinho e o preto. Tá? Todos eles são na mesma matiz. Então, se você precisar uma combinação com essas cores, que todas elas têm um matiz azul, é chamado de harmonia monocromática. Tá? Aqui tem um do azul. Tá? Vamos pegar outra aqui. Harmonia análoga. Análoga, você vai pegar do disco e pegar 90 graus de qualquer lado. Tá? São cores relativamente próximas. Então, por exemplo, se você pegar o vermelho, o laranja e o amarelo, elas estão no, no ângulo 90 graus. Então, se você fizer uma combinação com essas três cores, é chamada de harmonia análoga. Né? Bom, está aqui a análoga. Né? A harmonia complementar. Complementar é assim: tem a cor matiz de um lado, aí você pega 180 graus, exatamente do outro lado, e aí eu tenho a cor que vai fazer uma combinação complementar. Então, por exemplo, a combinação, o, o vermelho tá, o oposto dele é o verde, tá, o do azul, tá, é o laranja, tá, e o, o amarelo vai ser o roxo, tá, então, quando você usa cores complementares, né, a discrepância de uma cor a outra é muito alta, você consegue botar a informação mais forte, tá, então, aqui tá aqui a harmonia complementar, a harmonia triádica, a triádica usa três cores distanciadas 120 graus, tá, então eu posso pegar uma, uma triática de cores primárias. Então, se fizer uma combinação que uso o azul, o vermelho e o amarelo, que são as três cores primárias, seria uma harmonia triática. Ou se eu pegar o laranja, o verde e o roxo, é uma, também uma combinação harmonia triática usando cores secundárias. Mas você não precisa ser exatamente 120 graus, você pode ter um pequeno deslocamento tá? e aí você tem, continua tendo. Uma harmonia triática, só que não equidistante. Tá? Bom, aqui nós acabamos é, metade da aula. Olha que rápido, hein? Elemento design. E vamos falar do princípio de design que está no campo das ideias. Então, essas não são coisas que você enxerga, que nem cor, a textura que você sente, tá? a, a, a forma que você vê. Tá? Aqui você não vê, não sente. Você tem que imaginar. tá? Está no campo das ideias tá só conceito descreve a qualidade estética do trabalho tá? então vamos lá quais são os princípios de design mais importantes que nós vamos dar nessa aula para os balões tá então, vamos falar da unidade proporções escala equilíbrio ritmo e harmonia tá bom então vamos lá um por um a unidade Pessoal, deixa eu voltar aqui, eu vou tirar esse Hello Kit que apareceu aqui. O que, que é unidade? Pessoal, é o seguinte, uma vez eu fiz uma decoração para uma cliente e ela pediu tudo, menos cento e tá? Né? Cento e mesa ela quis fazer. Então ela comprou um baldinho lá na 25 de março, laranja, de alumínio, e ela colocou um pilulito assim, e quando colocou aqui o pilulito redondo, pesado caiu, top. Né? Ela levantou, colocou outro pilulito do outro lado, soltou e equilibrou, tá? Imagina, nessa hora não caiu, mas na festa, imagina que um monte desse deve ter caído. E aí, ela comprou lá, no né, 25 de março, um monte de coisinhas para colocar no meio do balde. Então, ela colocou lá estrela, flor, astronauta, cachorro, alga, cavalo marinho, peixe, submarino, tanque de guerra, carrinho, trator, e encheu aquele negócio de borboleta, abelha e tal, e ficou tudo colorido e ficou bonito. Ficou muito bonito. Tá? Mas para o ponto de vista do design de balão, o que ela montou não tem sentido. Mas como ela não tem conhecimento, tá? então ela não tem culpa. Ela é inocente. Então, eu tinha um amigo meu que era pastor, inclusive a filha dele trabalhou comigo nos cursos há muitos anos atrás. E eu gostava de conversar muito com ele sobre religião. E falei para ele assim, o que acontece com aquele aborígena que mora lá na Austrália, no meio do deserto, e nunca viu um homem branco? Né? e ele mata uma pessoa ele vai para o inferno aí ele falou não não porque ele não conhecia as palavras de Deus não conheceu o testemunho não conhecia a Bíblia ele fez isso por instinto animal ele não fez isso por é, pela maldade do homem né então ele vai para o céu tá agora se esse aborígene tivesse olhado encontrar uma Bíblia tivesse dado uma olhadinha entender uma página aí ele vai para o inferno tá então, é a mesma coisa aqui, para a gente, o decorador de balão. Tá? Até hoje, quem não teve essa aula, não sabia que existia unidade, que a coisa tinha que ter um sentido só. Então, até hoje, vocês eram inocentes, tá? então vocês podiam ter errado. Mas a partir dessa aula, vocês não podem errar mais a unidade, porque se você errar, vocês vão para o inferno. Tá? Bom, então vamos lá. Eu vou imaginar aqui uma Hello Kitty. E junto com a Hello Kit, tá? eu vou colocar uma linda estrela azul. Do outro lado, eu vou colocar o Buzz Lightyear. Tá? E junto com ele, eu vou colocar um monte de flores coloridas com tonalidades bem de primavera. Tá? Bom, alguma coisa não está combinando. Não é? É, todos são bonitos, mas o Hello Kit com estrela azul? O Buzz Lightyear com flores? Tá? Então, eu vou fazer o seguinte: eu vou trocar o acompanhamento do personagem. Eu vou pegar a Hello Kitty e colocar as flores de tons, azuis, tons de primavera. Ficou bonito, né? Combinou. E aqui eu vou pegar o Boas Letias e colocar uma estrela azul. Né? Que é espaço, astronauta, estrela. Então já combina. Então o que é unidade? Unidade é que, o, que quando você for desenvolver um projeto, o que você for mostrar por, no seu design ela tem que ter um sentido único. Ela tem que ir para uma direção só, tá? Se tiver duas direções, tá? vai acabar confundindo. Assim, não tem problema para quem não, teve, não tem conhecimento, mas se você já é um profissional e vê um arquiteto, vê uma outra pessoa que conhece né, é, princípios de design, ele vai olhar e vai sentir um desconforto. Tá? Então, vamos seguir adiante. A integração de todos os acessórios de uma composição... Convergindo por uma ideia central, tá? proporção: aqui nós vamos falar duas coisas, proporção e escala. Tá? A proporção tem a ver com o tamanho das peças do seu design. Por exemplo, você faz assim: é, um peixe e uma alga. Tá? Então, a proporção entre o peixe e a alga né, é, ela pode ser agradável ou não. Tá? É, então, é tudo dentro daquilo que você usou a escala, por outro lado, tá, ela tem a ver com o ambiente. Então, por exemplo, você colocou um, um pegou um centro de mesa, tá? A mesa de uma festa um buffet, onde as mesas são para quatro pessoas, uma mesinha pequena. E eu coloco nessa mesa, eu coloco um centro de mesa tamanho da mesa, enorme, grande. E ninguém consegue usar a mesa. O centro de mesa está bonito, está proporcional, mas está fora de escala, tá? Então se você tiver uma mesa para 12 pessoas, aquela mesa enorme, tá? que tem 12 pessoas sentadas e coloca naquela mesa enorme, um centro de mesa desse tamanho assim, ó, pequenininho aqui, ó, tá? um, um violeta mini, tá? ela está bonita, está proporcional, mas está fora de escala. Não só em relação à mesa, mas em relação ao teto, eu posso pegar um arranjo com um gazelho, com 3 metros de altura, e o espaço só tem 240 tá? então Ele não vai caber. Ou então eu posso fazer uma entrada, um arco, onde a, a, o arco tem 2,40 metros de abertura, mas a entrada de verdade tem 4 metros. Tá? Então a escala tem a ver com o ambiente, tá? proporção à escala. Vamos lá, próxima, equilíbrio. Né? É, esse aqui é mais difícil de, de explicar, porque é realmente no campo da ideia mesmo. Olha esse desenho que eu estou mostrando aqui para vocês. Tá? É de uma zebra. Tá? Vocês acham que Deus pegou um cavalo branco e pintou linhas pretas para fazer zebra? Ou vocês acham que Deus pegou um cavalo preto e usou tinta branca para desenhar as linhas brancas? Tá? Se você olhar aqui, o que é que dá, define mais? O preto ou o branco? É o preto. O preto ele é uma cor que chama mais atenção que o branco. Então no equilíbrio das cores tem vários equilíbrios, mas o equilíbrio das cores, as cores escuras são mais pesadas que as cores claras. Então, por exemplo, eu vou mostrar um desenho aqui, nada a ver com o balão, tá? mas eu tenho foto de balão depois, nós vamos discutir, brincar com isso. Então, eu tenho aqui, olha, um azul claro, um azul é, intermediário, né, celeste, e algumas linhas pretas. Tá? A linha, a maior parte da área aí, é do azul claro e azul, azul celeste. O preto, ela participa uma área menor, porque ele é muito mais fino. Mas daqui olhando aqui, quem é que define aqui? O que, o que é que mais aparece primeiro? A, a linha preta que ocupa pouca área, ou o azul claro e o azul celeste? Vocês tá, vão perceber que é o preto, porque o azul claro e o azul celeste, mesmo tendo linhas em zigue-zague, ela não tem força suficiente. Vai chamar atenção na sua visão, né? Para o seu formato, você vai ver mais aí um formato de uma colmeia preta, tá? Por quê? a cor preta é mais pesada que as cores azul claro e azul celeste, tá? Então, numa balança, as cores escuras são mais pesadas que azul claro. Sabendo disso, dá para brincar bastante com a decoração, tá? Você coloca um espaço que é o Banco do Brasil e manda fazer uma decoração com as cores deles, que é azul. Marinho e amarelo, tá? Se você fizer a mesma quantidade de balões, azul, marinho e amarelo, tá? Qual a cor que vai aparecer mais? Tá? Vai ser o azul marinho. Vai dar a impressão que tem mais azul do que amarelo. Se você quiser que apareça a mesma quantidade visualmente, tá? Não em quantidade eh, numérica, mas visualmente de azul e amarelo, o que, que você poderia fazer? Tá? Ou eu posso... Colocar o azul embaixo, o, amarelo, o azul em cima, o amarelo embaixo, para ficar mais próximo dos meus olhos. Né? Aí aumenta o volume do amarelo, mas o peso fica igual. Ou tá? eu coloco mais amarelo do que azul. Tá? Bom, vamos lá. Vamos continuar com o equilíbrio. É, equilíbrio simétrico. O que, que é isso? Você tem uma decoração 4,5. Assim, um lado é o reflexo do outro. É igualzinho. Tá? os dois lados são iguais, tá? então é chamado de equilíbrio simétrico. Agora, se ela tem um lado mais, maior, mais pesado e menor que o outro lado, é chamado de equilíbrio assimétrico. Isso aí você pode fazer visualmente com o material, mas também pode ser com as cores. Tá? Mesmo tendo dois formatos iguais, um vai parecer maior que o outro. Tá? Bom, é, outro princípio de design é o ritmo. Pessoal, ritmo tem a ver com repetição. Quando você coloca uma flor, ele dá um impacto 1. Um. Se você colocar três flores, não dá impacto 3. Dá mais. Dá 4, 5. Então, quanto mais repetir, mais vai chamar atenção nos nossos olhos. Bom? Então, o ritmo é um dos maiores recursos que nós decoradores temos para deixar a nossa decoração mais chamativa. Tá? Então, é só repetir a última, olha, estão terminando a última aula, a Harmonia das... Harmonia, não é Harmonia das Cores, é Harmonia Total. Ah, imagine esse cara aqui, Esqueci o nome desse cara aqui, Falcão. Tá? Um cantor, né, é, conhecido aqui no Brasil e eu coloco aqui o George Clooney, né, um, esse ator horrível americano, tá? Bom, se você olhar aqui, Sente uma diferença, né? O George Clooney, de propósito, sabe ser mais harmônico. E o, o Falcão, de propósito, ele deixa menos harmônico, mas ele tem uma função para isso. Então, o que, que é harmonia? A harmonia é uma visão agradável de todos os princípios e elementos de designs que eu falei agora da sua criação, da sua decoração. Então, às vezes você monta tudo certinho, mas o você olhando no geral. Ah, não agrada muito os olhos. E às vezes você monta, fica uma coisa impressionante. Então, quando você consegue ter uma coisa impressionante de balão, é chamado de harmônico. Agora, como é que você consegue o segredo para ser sempre harmônico? Não dá para fazer, né, ter um segredo só. A harmonia vem com a sua experiência. Né? Você vai montar algumas decorações e de repente tem uma que você gostou, ficou bonito. Então, uma harmonia de cor, ou alguma linha, ritmo. E aí, você começa a repetir e vai descobrindo outras é, situações harmônicas que é o seu estilo. E aí, você cria o seu estilo, e aí, você cria né, os seus clientes fiéis. Tá bom? Então, essa é toda a teoria da, da harmonia, da, dos princípios e elementos de design. Tá bom? Ó, muito bem. Agora eu vou voltar aqui. Tá? É, começando aqui. Com outro cenário aqui. eu ainda continua aqui, ó, no cantinho, tá vendo aqui? Tá? Nós vamos falar de princípio design usando fotos. Aliás, pera aí, só um minutinho. Não, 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 não era isso. Estou aqui de volta, pessoal. É... Eu tô aqui para tirar dúvida. tá bom? Vocês podem aqui tirar algumas dúvidas que ó, o Marco vai me passar antes de começar a próxima parte, que é analisar algumas fotos sobre a visão da aula que nós vocês tiveram hoje, tá? Tem alguma dúvida? Deixa eu ver aqui. Boa noite, boa noite, boa noite. Olá. Ninguém tem dúvida por enquanto. Ó, eu vou dar um tempinho para vocês escreverem uma dúvida sobre essa teoria que acabei de passar agora, tá? Essa teoria é não é uma coisa óbvia, tá? Confesso para vocês, tá? Deixa eu ver aqui. Onde consigo comprar o livro? Da combinação de cores, tá? Ó. Esse livro aqui, o Color Harmony, tá? É daqui, olha, é da editora, ele tá até quebrado aqui, olha, é o Rockport Publisher, tá? Tá aqui, Rockport Publisher, tá? É uma editora inglesa, é você, é, ela não tem mais essa edição. Mas a mesma editora criou uma outra com o mesmo nome, Color Harmony, mas com outros autores. Tá? Esse aqui não vi mais à venda. Você encontra nas lojas, livrarias de arquitetos, tá? de arquitetura. Aqui em São Paulo, Brigadeiro Paria Lima, tem um monte de livraria lá. A maior parte dos donos são judeus ortodoxos, aqui com chapéu, com trancinha. Muito legal, pessoal. E ali você encontra. É, não sei se ainda existe. Não, existe a Livraria Cultura, lá na Paulista. É, também tem. Eu não sei quais são as livrarias que você pode encontrar em outras, outras capitais. Tá? Tá aqui. Tá bom? É, aqui, ó. Manual profissional do design floral. Tá? Eu vou mostrar aqui para vocês, olha. É inacreditável. Tem tudo a ver com balão. Tá? É, aqui ele fala sobre linha. Tá? tá bom? Linha né? Ele fala aqui, olha Forma. Tá? Vamos ver aqui: ó, Harmonia. De, ó, olha a harmonia. Olha o que é harmonia. Tá? Olha que visão bonita desse arranjo floral. Tá? É muito gostoso de ver. Uma combinação de cor Harmonia análoga de flores triádica, tá? Enfim, tem aqui é, é um livro muito barato, muito bom, porque a mesma teoria que aplica para o florista aplica também para o design de balão, tá bom? Bom, vamos ver se tem mais alguma dúvida. Uh, não, eu não vi. Então, vamos partir lá para as fotos, vamos brincar com as fotos. Então, vou pegar aqui, olha. Começando com o elemento design, tá? Tá aqui, vocês vão ver aqui, olha, uma foto com peixes, tá? O que, que nós temos aí? É, é... Esse peixe não era para estar aqui não. <laughs> isso aí é mais para princípio de design. Só falta eu ter mudado, invertido as coisas. Eu vou mudar aqui, olha. Esse aqui, pessoal, o que, que é isso? É um cis onde a combinação de cor é uma cor só. Nem dá para falar que é monocromático é tudo uma cor só. Até a pena que está lá. Tá? A pena é, uma, é, é um material que não é de balão e tem uma outra textura. Tá? Vamos ver aqui, olha. É um, esse aqui é o Idi System, cobertor de coluna, onde usei o azul e o amarelo. Tá? Uma combinação complementar. Tá? Pessoal, é o seguinte: esqueci de falar que na, na, na harmonia de cor, você vê a, o que você está enxergando, tira as cores acromáticas, tira o branco, tira o preto. O que sobrou é que você vai fazer, é determinar qual combinação, tá bom? Então, aqui, ó, é azul e é amarelo, uma combinação complementar. Se pegar a bandeira italiana, é branco, é branco, verde e, e vermelho, né? É isso? Bandeira italiana, isso. Então, tira o branco, sobrou vermelho e verde, é uma combinação complementar. Mangueira, tá? Verde e rosa, uma combinação complementar, tá bom? Opa, deixa eu pegar o próximo aqui. Tá? Aqui, pessoal, rosa e verde é, limão, combinação complementar. Aqui ela tem uma linha também que desce assim, né? Uma linha em formato de espiral, tá bom? Então, ela dá bastante impacto. Ó, olha só, esse aqui, se não tivesse essa linha verde, ela não chamaria tanta atenção, tá? Vamos ver essa foto aqui, olha. Pessoal, isso aqui tem um espaço, um buraco no meio, né? É Um espaço negativo. Tá? E ela tem era é uma espiral de quatro cores, então ela é tem uma linha em formato espiral. Além de, as com, a combinação de cor aqui é então, uma combinação mais próxima do é, análoga, tá? são cores próximas. É, ele seria monocromático se não tivesse o, o, o roxo. Olha só, pessoal, ali de todas as cores, qual que chama mais atenção? Tá? Não é o roxo? Olha esse coração. Tá? o roxo apesar de ser um quarto dos balões é o que define a linha porque é a cor mais pesada tá isso aí é princípio de design não é elemento tá? mas eu acabei usando aqui <coughs> perdão aqui pessoal uma combinação monocromática tá e tem um pouquinho de princípio aqui porque tem repetição de balão tá repetição de linhas lá embaixo tá então é ritmo Vamos ver aqui, pessoal, olha só, que linha que é essa aqui, tá? Essa aí é a linha crescente, tá? Tem dois balões, tá? Mesmo assim, é uma linha crescente, tá? E essa aqui, ó, essa é uma peça que tem estrelas, né, combinação monocromática, né, e tem uma linha chamada curva de Rogers. que lembra a letra S, tá bom? Deixa eu ver se tem uma dúvida aqui, é... O profissional que trabalha na área de balão precisa fazer curso na área de design? Não. Não. Depende para que área você vai trabalhar, tá? Porque se você for, dependendo das coisas mais simples, você não precisa de toda essa teoria. Ajudaria, tá? Mas o design precisa. O designer, né? Que quer dizer um projetista, que vai projetar uma decoração que não existe, né? Aí ele precisa saber para poder, mais para poder conversar com outras pessoas, tá? Para poder é, explicar para o seu cliente. Porque eu, eu, eu lembro quando eu decorava, os arquitetos, meus clientes arquitetos, me adoravam. Um indicava o outro, porque eu falava a língua deles. Tá? Então isso era uma coisa bem bacana. Eles falavam e eu conseguia entender. Né? Então, mas, mas para quem for ser designer de balão, é importante. Quem vai fazer uma coisa mais simples, não tem tanta influência assim. Tá? Bom, vamos para o próximo aqui. Pessoal, aqui tem o quê? É, é claro que tem princípio aí que é repetição, mas eu queria mostrar aí uma combinação, tá, é complementar, né, que é o verde e o pink ali, tá, e tem várias linhas, tá? tem duas linhas cruzadas, né, que como se fosse um arco, tá, vamos pegar o próximo aqui, pessoal, essa aqui, ó ela tem uma te é, te mistura de texturas, tá, de é, do, do balão de látex prata e o, o estrela prata, tá então, apesar de ter a mesma cor, mas a textura é diferente, uma é mais brilhante que o outro. Textura é elemento de design. Tá? Aqui o que? É uma combinação complementar: vermelho com verde. Tá? Então, jardim com rosa é uma combinação complementar. Tá? Aqui, pessoal, é um peixe. Tal, né? mas, o que, que nós podemos falar de elemento de design aí? Nós podemos falar de textura, porque o peixe é um balão metalizado, ele tem uma outra textura, diferente do balão de látex, e tem também uma curva de Rogers. ali, tá? Ou um, algo que lembra a letra S. Não precisa ser S exato, né? Falaram, ah, que, que, que fonte que é? Não, não é, não é isso. Não precisa ter o detalhe da fonte, tá? Desde que tenha ó, duas curvas, já é um S, tá? Bom, aqui, pessoal, tem um formato redondo, tá? Que é uma topiaria flor. Aqui, o, é monocromático. Uma, uma revoada de balão, todo vermelho. Reparem que o vermelho sobre o azul né, no, sobre esse céu azul claro, ele dá um impacto muito mais forte do que se fizesse tudo misturado, com várias cores. Tá? Então, se eu coloco tudo ó, vermelho ali, ele vai parecer que está mais cheio se eu misturasse ali quatro cores diferentes. Tá? Vamos ver mais aqui. Aqui tem a textura dos balões, mas tem um pouquinho de princípio também, porque tem repetição, tem ritmo, eu acho que eu coloquei lá no, no princípio também. Tá? Mas aqui tem uma textura alumínio da Rap Day. Aqui tá? tem os balões em 5 polegadas, em 9 polegadas e algumas delas em 16 polegadas, tá? Vamos ver aqui, ó. Ih, aqui eu esqueci de inverter, tá? Mas é uma decoração que ganhou a competição do Seminário Ouro, né? É, e que é, tem uma, um, uma combinação monocromática, tem mais preto, tá? Vamos ver outro. Ih, esse aqui também, gente, esqueci de virar todos os elementos de design. Bom, essa aqui tem uma combinação é, com mistura com tecido, com outra textura e dá uma ideia de mais de elegância, tá? Por causa dessa mistura de textura. além dos formatos do, de, de coroa tal, né? Bom, aqui, olha, o que eu queria mostrar aqui é só um formato. O 260 dá um formato redondo, tá? O arco, o arco é o, o formato oblongo, né? Ele aparece um ponto de queijo, só que é um pouquinho maior, né? Tá bom? Aqui, olha, aqui tem várias linhas crescentes, né? além lente ritmo, que não é elemento de é princípio, tá? Vamos ver aqui, ó. Que linha que é essa, gente? Tá? A linha verde ali é a linha crescente, tá? E tem um, um, um ponto focal, que é a flor, que é o de interesse, que é o formato redondo, tá? Daqui nós temos uma combinação monocromática no fundo de azul, então o branco entra, então você vai tirar o branco, ficou só aqueles tons de azul, tá? Aqui ó também é uma combinação monocromática, além de ter mistura de texturas, onde tem balões metalizados e de látex, tá bom? Aqui olha, aqui tem, além, ó, tem um, um princípio que é unidade, mas ela tem texturas, tá? É, isso aqui é toda unidade. Né? que a unidade é a princípio, não é elemento de design. Tá? Bom, mas ainda tem mais uma coisa aqui, que é a, a escala e a proporção. É, é a aula de princípios, mas eu estou antecipando aqui. Olha a estrela, que está em cima do centimetro. Ela ficou proporcional ao tamanho do de mesa. E esse de mesa ficou proporcional à mesa. É um de mesa alto. Tá? E ela tem unidade porque tem estrela no centímetro. E tem um milhar de estrelas pendurado Tá, vamos para frente aqui. Aí voltou. Acho que voltou. Muito bem, pessoal. É isso. Foi o elemento design. Vamos falar agora sobre o princípio de design. Tá, analisando essas fotos. Ó, vamos tirando dúvida que depois de terminar esse eu vou tirar dúvida com vocês. Pessoal, isso aqui ó, é uma decoração simples, mas ficou agradável. Não só pelo balão, mas pelas cores do fundo do buffet então é, não só importa a combinação que você usa, mas também importa também a, a cor do ambiente onde você está, tá? Bom, aqui, olha, uma outra combinação de cores ficou agradável, tá? Só que aqui não é a combinação que é importante. É, é importante que, a importante aqui que o princípio, né? Ela tem repetição, tem um arco que é repetido três vezes com três cores diferentes. Ela tem é, repetição em cima no, nas torres, né? Né? E ela criou uma harmonia né? gostosa de ver tá? Essa aqui é uma decoração simples que tem um, um barco e os ba o ponto focal é o, o, nav o navio não é o balão, o balão era serviu como elementos para esse ponto focal e deu uma harmonia muito bacana para essa foto. Tá? Então, olha você é gostoso aqui também só tem balão fica agradável da harmonia essa aqui, é o, é o formato troféu é, para quem é o design é, do ano lá da, do Seminário Ouro. Tá? Então tem um, um formato de um balão é, ouro, prata e bronze. Na época a gente não tinha um, um bronze, então a gente usou, é, a, quem projetou foi a Edilânia Coutinho, usou um, um rosê Mas hoje tem um rosé gordo, que é mais parecido, e tem até um outro é, bem parecido também. Tá? Vamos pegar um outro aqui. Olha só, esse aqui é um. É um, um projeto de uma aluna do Seminário Ouro. É, qual o nome dela? Da. Esqueci o nome dela. Daiane. Da... Ela ganhou, venceu a competição de projeto de mural e ela fez uma peça extremamente harmônica. Bacana. O, o, a unidade da, a, desse tema, que da a unidade pode ser o tema. Né? O tema pode ser uma unidade. Então, era pintando sete. Tá? Então ela fez exatamente dentro do tema tudo que está ali lembra a unidade pintando sete. Tá? Vamos pegar aqui, ó. eu quis mostrar aqui é, isso aqui foi da competição ouro, né? onde tem dois pontos focais, duas personagens tá? do Dia dos Mortos mexicano, né? e daqui. Aqui uma, uma decoração da cala. É, no Seminário Ouro também e ela faz uma combinação extremamente harmônica usando a decoração de mesa e os balões onde os balões eles formam contorno tá? aqui voltou essa foto de novo, por quê? porque na outra a gente está falando de textura tá? aqui entra com o um princípio que é, é ritmo repetição então tem várias estrelas repetidas e não só está repetindo mas você vê que o, o tamanho de uma maior Outro é médio, outro é menor. Então, quando você tem repetição, mas mudando a altura, tá? você cria também uma linha tá? visual. E aí fica muito mais bacana. Olha a foto, é uma coisa agradável de ver. Tá? Aqui, olha, uma, é, uma combinação, tem uma unidade, que é estrela, e também deu uma, visa, uma harmonia na foto. Tá? Aqui, ritmo, repetição da princípio de elemento design e aqui nós estamos vendo aqui a, apesar que aqui tem uma aqui uma questão de elemento design que é a combinação complementar tá ela tem uma visão agradável tá para quem enxerga aqui eu voltou essa peça que passei lá no elemento aqui sim <coughs> bem no cantinho tem vários é, é, um, esse boneco de neve tá e repetido com várias cores, muito agradável de ver, tá? E ela tem um, várias, duas repetições. Além de ter repetição do boneco de neve, você vê que o balão é estampado com cristais de neve, tá? Então, o balão tem repetição. Por isso que ela chama muita atenção, tá? Vamos pegar um próximo aqui. Esse é um trabalho da cara é, do curso Seminário Ouro, né? E ela usou os balões como comprimento, mas também tem um ponto focal com o nome Happy Day, tá? Olha a combinação, a textura do balão é... alumínio é impressionante misturar com outras texturas de cores, tá? E, e dá uma uma visão bem agradável, tá? Olha aqui, esse é do Diego Mota. Ah, que visão bacana, além da mudar a textura do alumínio com misturar com é, com outros balões, né, que são de textura normal, tá? Ele acaba tendo ó, tem um rit ritmo ali da, dos coqueiros, na verdade tinha ritmo de flamingo, tinha vários flamingos é, flutuando aí na piscina, tá bom? Aqui, nitidamente, é repetição, tá? ritmo, tá? apesar que tem element elementos de design que são essas linhas em formato de espiral, tá? que são repetidas também. Muito bem, eu acho que acabou. Não? Não acabou travou e isso aqui pessoal repetição de ritmo de linha olha só pessoal são linhas crescentes repetidas tá dá muito impacto tá bom aqui ó ritmo tá e combinação é isso é elemento né não é, é princípio é combinação é, triática... tá aqui pessoal Nós tem uma repetição de tulipinhas de tulipas que estão lá no meio repetição de arcos com esse tema aí, tá? Então ela cria bastante impacto, apesar de ser uma coisa simples, só de repetir ele deixa muito forte a sua criação. Bom, acabou. Muito bem, pessoal. Então aqui foram todos. Desculpe, voltei aqui de novo para vocês, tá? Olha, nós temos aí cinco minutos para encerrar a aula e tirar dúvidas. Então eu vou abrir aqui e tentar ver se tem algumas dúvidas aqui. Ó. É, lindo você ver, obrigado. Ah, não é de mim, né? Das fotos, né? É, deixa eu ver aqui mais. Muito bem. Pessoal, não, tem poucas dúvidas, né? Eu estou vendo aqui que tem poucas dúvidas com relação a princípio elemento design. Tá? O que isso quer dizer? Ou vocês não entenderam nada, tá? ou então que eu dei uma aula muito boa tá espero que seja mais a aula então pessoal se vocês acharam legal que não tem dúvida coloque assim um okzinho tá tem um ok para vocês poderem colocar aí no, na carinha onde tem uma carinha né clica lá por croquei ok dá um monte de ok aí eu sei que vocês é, é, tá ok não preciso tirar dúvida aí eu posso até encerrar a aula mais cedo tá então quem tiver aí dá um okzinho tá dá <coughs> o, o desenho do ok tá e aí, a gente vai partir é, para encerrar essa aula. Você vê aqui, pessoal. Olha, obrigado por você ter participado. Parabéns, São Gilberlândia. Não sei, Lima. Acho que é isso, né? Tá bom. De Gilberlândia, Minas Gerais. Muito bacana. Obrigado, gente. Obrigado. Ok. Legal, ah, pessoal. Olha, semana que vem vai ser uma outra aula teórica. Eu vou colocar um, um período de aula teórica porque... Pessoal, esses essas lives vai ter uma sequência, tá? Para quem quiser ver desde o primeiro até o, o, o último, vocês vão ter uma sequência de aprendizagem. Ela vai começar as coisas mais simples. Tudo agora é introdução. Então, vai ser agora uma introdução a projeto, mas é uma coisa muito básica. Numa outra oportunidade, eu vou dar um projeto mais avançado, tá? Aqui é uma teoria de principe né? design. Numa outra oportunidade, nós vamos pegar um desses princípios de elementos e a gente vai detalhar, nós vamos trabalhar com eles, o que, que a gente pode fazer isso no meio de um projeto. Mas para isso eu preciso dar essa base teórica e eu preciso dar também uma introdução a, ao projeto. Tá? Então a próxima aula, no dia 7 de julho, né? Volte aqui e esse, esse vídeo é gravado, vai ficar no canal da Repday, tá? Vocês podem olhar quantas vezes quiser, tá bom? É, participem participem dos cursos de seminário vai ter agora em novembro um seminário é, em Curitiba organizado pela RD e pela Karina né que vai estar lá é, todo preocupado para organizar um excelente seminário tá, em Curitiba a Karina tá aí Oi Karina tudo bom se você estiver aí tá vem nesse no seminário monta lá várias pessoas vai estar a estar Karina Paulo Henrique vai estar eu. Vai estar o... Ah, qual é o nome daquele cara? Aldemir Barro, né? Aldemir, Paulo Henrique eu. E, não sei se vai estar lá também. Mais alguém? Não, Karina é o que manda lá. Então, pessoal, vem nesse novembro o Seminário Prata na cidade de Curitiba. Em janeiro, o Seminário Ouro na cidade de Embu das Artes. Tá bom? Olha... Falta mais, ainda tem mais um tempinho. Tem mais cinco minutos. Eu estava baseando no um relógio que está ali, que está adiantado. Tá? Eu vou ficar aqui mais dois minutos para tirar dúvida. Ah, ok. Obrigado pelo ok, viu André? André Bento, muito obrigado. É, deixa eu ver, temos alguma dúvida. O seminário de Curitiba será em outubro. Em outubro? É, outubro. Ah, é outubro? Você falou Novembro. Pessoal, vai ser em outubro. Tá bom? Pessoal, depois olhem na descrição né, desse vídeo. Já tá lá. Vai ter o conteúdo dessa aula. Tá? Vai ter os contatos para vocês poderem se inscrever nesses seminários. Tá? Vai ter o canal, o Instagram. Tudo que é da da Rap Day vai estar tá lá. Tá? Gente, eu acho que não tem mais dúvida aqui. Novembro em Londrina. Ah! Olha, bora. Oh, olha o Boras, o oh, Bisnaguinha Karina do Gonski gente, beleza, muito obrigado por vocês estarem aqui, tá? Pessoal, quem não conhece, esses, é, são grandes instrutores. O Bisnaguinha é um ótimo twister. Ele faz cara, coisa muito bacana, tá? Quem mais tá aí? Horas oh, Boras é, tem dois Horas Boras, né? Tem o Maurício Riquelme e a Elba Riquelme, tá? É, que são ah, ah, instrutores e Juízes do seminário Ouro né, da Rap Day, tá? Uh, que mais? Deixa eu ver o que mais tem aqui. Seminário de novembro será em o ah, um Piracicaba com, com Edson Kita. Tá, também vamos lá. É, ele é fantástico. É um curso que daquela loja lá em Piracicaba. Gente, eu sou muito ruim para lembrar. tá? Bom, pessoal, acho que já vou encerrar aqui. Tá, não, eu tô vendo que não tem mais alguma, nenhuma dúvida aqui. do é, pessoal. É, tentem usar esses termos que vocês viram hoje aqui nessa aula no seu dia a dia, acostume a usar, acostume a conversar com o seu igual, com outro decorador, usando esses termos. Tá? Começa a olhar a sua decoração e tentar identificar quais são os, os princípios e elementos em que você acabou utilizando para que você possa em é, um outro momento... Você poder saber o que que você pode repetir que deu uma harmonia muito boa, tá? Às vezes é repetição, é ritmo, às vezes é uma linha que você criou, tá? Deixa eu ver o que tem aqui. Qual o nome do livro Colors? Ó, terminando aqui: Color Harmony, tá? Color Harmony, tá bom? A Guide for Color, eh, Creative Color Combination, tá? Do, eh, do autor japonês chamado é, cadê? Hideaki Chijiwa, tá? da editora Rockport, tá? é uma editora inglesa, não sei se vocês sabem, vocês podem comprar esse livro, por exemplo, na Amazon ou é, outras editoras, elas são importadas, tá bom? Pessoal, encerrando aqui, muito obrigado, até mais!